any timeline, any universe. Nós temos mais informações sobre o filme The Flash, por mais que seja através de vazamento, que não é uma coisa muito boa, né? Mesmo assim, eu trago pra vocês hoje a minha análise completa de todas as artes conceituais que foram vazadas pra gente através desse teaser de apenas 2 minutinhos. Então eu já quero pedir pra você, já encarecidamente, pra deixar o like aqui embaixo aqui, se você gosta desse tipo de análises no canal. Também não esqueça, se você for novo, por favor, se inscreva aqui embaixo no botãozinho vermelho de inscrever-se. Além disso, também ative o sininho pra sempre ser notificado quando eu postar um vídeo novo. Caso você queira um pequeno plus, recomendo que você também me siga no Instagram, porque lá eu aviso com um dia de antecedência quando que o vídeo vai sair. Então, sem mais delongas, bora começar a análise do vídeo de hoje. Vamos então começar com esta imagem, que é na verdade a que mais explodiu a cabeça do pessoal, né? Gente, antes de começar, já vamos lembrar uma coisa já. Artes conceituais são apenas conceitos que o diretor tem, ou seja, ideias que ele tem que nem sempre vão pra frente, tá? Então vamos manter os pés no chão. Claro que como se tratar de um filme de multiverso, a gente pode esperar de qualquer coisa. Mas ainda assim, nós temos que tomar cuidado para que a queda não seja tão grande. Assim como o multiverso é loucura. Vamos começar então de cara já mesmo com o Christopher Reeve, né? Que no caso tá estampando a maior parte aqui, na verdade, dessa imagem. Que é no caso duas versões dele. E atrás está o vilão clássico, o Zod. O famoso ajoelhe-se perante Zod. Rise before Zod. No. Kneel before Zod. E a gente tem aqui atrás o Michael Shannon de Zod, pelo menos o povo tá falando que é ele aqui atrás, né? E a gente tem 3 Mulheres Maravilhas, uma aqui e outra aqui para finalizar. Eu acredito talvez que seja o Ben Affleck aqui talvez, e aqui seja algum outro personagem que eu não sei dizer quem que é. Temos aqui o Michael Keaton como Batman, temos o próprio Ben Affleck como Batman aqui também, do Zack Snyder. Temos aqui um outro Batman que, se eu tivesse que chutar, eu talvez diria que era o Batman Christian Bale. Mas eu não sei dizer, cara, o certo. Por mais que a boquinha, pelo menos aqui, não me deixa muito enganar, não. E pra finalizar, tem também esse aqui, ó, que eu acredito talvez que seja também o Christian Bale, tá? Por causa do cabelo aqui em cima. E no caso, a imagem mais, no caso, chamativa de todas, que é essa aqui. O próprio Flash dividido em 3 pessoas. Flash do DCU, que a gente já conhece. O Flash do Universo 2, né, da Terra 2, que eu vou chamar assim. Temos esse terceiro Flash aqui também. Que se eu tivesse que chutar, é o vilão do filme com toda certeza. E eu acho que pode ser ou Zoom, ou Savitar, ou seja lá quem for, cara. Mas é um velocista com toda certeza, ainda mais por causa da pose aqui também, de como ele tá correndo, né? A próxima imagem é quem eu acredito que seja a Supergirl conversando com o Flash da Terra 1, né? Com a Flash do DCU. E eu acredito também que eles estejam, pelo fato de que a arquitetura é muito gótica e muito antiga, eu diria talvez que isso aqui seja, na verdade, a mansão Wayne do Michael Keaton, tá? Tá muito parecido, ainda mais por causa da arquitetura em si, ok? Aqui a gente tem o que eu acredito que seja a cena da invasão à instalação militar, que tá no caso, mantendo em cativeiro Supergirl, né? E é o momento que ela tá, no caso, fugindo de lá. Ela tava realmente presa por causa que ela tá descalça. E também ela tá mesmo com um trapo, só mesmo protegendo ela aqui, certo? Temos aqui o Batman do Michael Keaton aqui embaixo. Temos também o Flash da Terra 2 e o Flash da Terra 1. E assim, essa imagem tinha sido vazada pra gente há muito tempo atrás, antes até da DC Fandom acontecer, ou seja, em 2020. E este Flash tava, no caso, censurado, pra não revelar como spoiler, entendeu? Aqui a gente tem a Batcaverna. E assim, o que me mantém no caso a dúvida é, esse Batman, ele é o Batman do Tim Burton? Ou é um Batman de outra realidade que tem semelhanças, porque o Batmóvel é o mesmo, o Batman é o mesmo, o traje é o mesmo. Então, qual a diferença do Batman do Tim Burton para esse que a gente tá vendo aqui? Será que é o mesmo ou é outro completamente diferente? Porque essa Batcaverna, ela é muito diferente do que a gente tem. Essa imagem também tinha sofrido uma censura, né, nesse Flash aqui atrás, né? Mas essa imagem aqui mostra pra gente os dois Flashes e o Batman resgatando a Supergirl na realidade, né? Que tá aqui atrás aqui. E eu reparei muito mais atentamente e eu percebi que essas flechinhas aqui têm kryptonita, ao que parece. Ao invés de eles utilizarem a tecnologia do Sol Vermelho, eles estão usando, na verdade mesmo, o própria kryptonita pra poder manter a personagem presa, né? A gente tem também essa cena aqui que foi revelada pelo próprio diretor que... O Flash, ele vai ter, no caso, uma variante, entre aspas, assim, né, mais jovem, e que ele não tem superpoderes. Então, essa é uma das explicações porque também o Flash tá sempre, a maioria das vezes, meio, tipo, surpreso com qualquer informação que se envolva super-heróis, né? Principalmente no teaser que a gente teve da DC Fandom, quanto nos artes promocionais, certo? E aqui eu acredito que o Barry da Terra 1 esteja recriando o acidente que deu pra ele o acesso à força de aceleração aqui ao Barry jovem, entenderam?
Tanto que tem até no caso um frasco aqui de alguma coisa química caindo no chão, né? Provavelmente o tópico final pra realmente ativar aqueles poderes que estão escondidos dentro do Barry, né? Aqui tem uma arte conceitual da Supergirl, que eu ainda assim não gosto muito dessa ideia de ter textura no traje, mas aqui é só mesmo uma piraminha agora. Batman do Michael Keaton, né? O traje aqui completamente novo, com novas texturas, com um, no caso, tudo novo na realidade, esse traje aqui tá, né? Principalmente o cinto agora que ele é totalmente preto, né? Ele não é mais um cinto amarelado, que no caso era muito chamativo, na minha opinião. Temos aqui no caso o Batman do Ben Affleck. A gente já chegou até a ver, na verdade, essa moto aqui sendo posta em prática, né? Como no caso gravaram as cenas dela. E eu acredito pelo menos que deve ser uma coisa muito difícil de dirigir essa moto, cara. Temos aqui também outra arte conceitual que tinha sido vazada há muito tempo atrás. Só que ela também estava censurada de quem que era o outro passageiro que estava dentro desse veículo do Batman. E temos aqui no caso o Flash da Terra 2, né? E temos aqui também o Flash da Terra 1. Uma coisa muito esquisita é que ele tá com o traje clássico dele, o traje original do DCU. Não tá com o traje novo que a gente sabe que ele vai ganhar. E aqui também, que na minha opinião, o que mais me chamou a atenção foi o fato que o Michael Keaton, ele tá sem o lápis de olho aqui na máscara, entendeu? Porque todo mundo sabe que o Batman usava um lápis de olho pra poder, no caso, dar aquela profundidade na máscara com os olhos dele, né? Tanto que o próprio Batman do Robert Pattinson utiliza isso aí como artifício pro filme, né? Aqui a gente tem, no caso, o arte conceitual do traje do Flash novo. E aqui é o traje dele desligado, o traje começando a se acender, principalmente por causa dessa parte vermelha mais vivo. Temos o traje já um pouquinho mais aceso e aqui o traje de árvore de Natal. E aqui eu achei muito interessante que realmente mantiveram as botinhas douradas, né? Tanto que, cara, vamos falar a verdade, o Grant Gustin, que é o Flash da CW, ele demorou 5 ou 6 temporadas para poder ganhar finalmente as botinhas douradas que ele tanto queria. Tanto que até nesse último pôster que saiu da última temporada aí, deixaram mesmo só as botinhas no pôster. E eu achei muito da hora, cara, achei muito da hora esse detalhe. E aqui a gente tem, no caso, uma arte promocional do filme, que é, no caso, os quatro principais protagonistas do filme, né? A Supergirl, aqui da Sasha Cale, os Flash do Ezra Miller da Terra 1, o Flash do Ezra Miller da Terra 2, né? Com o traje do Batman completamente modificado, com as orelhinhas cortadas aqui até, e o Batman do Michael Keaton aqui embaixo, né? E, obviamente, a cara de surpresa, porque ele é completamente noob nesse esquema de super-heróis, né, gente? E agora, vamos assistir ao vídeo promocional aqui, de onde surgiram essas imagens conceituais. E eu deixei, no caso, já legendado pra vocês, então vocês podem ficar tranquilos que não vão ter que se preocupar com eu ficar parando pra explicar o que tá acontecendo, beleza? Esta pessoa aqui é chamada de Jim Lee. Ele, no caso, é um dos artistas mais famosos da atualidade da DC Comics. E, no caso, ele faz muitas artes conceituais. E ele tá conversando um pouquinho aqui sobre o multiverso, né, cara? E eu achei muito legal o fato de que realmente ele inicia essa conversa aqui pra gente, né? A história at DC envolve o multiverso, meaning an infinite number of Earths. Essa cena aqui, né, é a imagem que a gente tava discutindo agora há pouco, né? Só que no caso ela tá sendo se afastando aos poucos. Different versions of these characters and really explore different stories. And so the Flash is synonymous with multiverse. Ou seja, o Flash realmente é ligado ao multiverso. Então é a melhor maneira, na verdade, mesmo de explicar o multiverso no DCU, né? Assim como o Doutor Estranho era a melhor maneira de explicar o multiverso, só que realmente foi feito de maneira porca. What are your superpowers again? I'm rich. You know, it's a dream. Being able... Esse, no caso aí, é chamado de Andy Muschietti, que é o diretor atual do filme, e ele já dirigiu outros filmes pra Warner Bros. Já também no passado. Vocês provavelmente devem lembrar de It, a Coisa, Parte 1 e Parte 2. E ele foi, no caso, o diretor desses filmes aí. Então, eu tenho uma confiança boa que ele vai fazer um trabalho bem feito. Principalmente se ele tiver a chance de colocar algum elemento de terror no filme, né? O que eu acho bem difícil que a DC libere, mas nunca se sabe, né? Eu tô achando esquisito uma coisa, cara. É que eles estão usando cenas da Liga da Justiça do Joss Whedon, ao invés de usar do Zack Snyder. Eu sei que a Liga da Justiça do Zack Snyder não é um projeto que a DC se orgulha de ter publicado pra gente, né? De ter liberado pra gente. Mas ainda assim, cara, é melhor você utilizar um filme que foi feito através da comoção dos fãs do que você pegar um filme que tá cheio de polêmicas na parte dos bastidores e que ninguém basicamente do casting do filme gosta daquele filme de verdade por causa dos problemas que tiveram depois que o Joss Whedon assumiu a produção, né? Então assim, pode depender mesmo da Warner o que eles acham que é melhor pra fazer, né? Affleck, Keaton... I'm Batman. There's multiple Batmans. Keaton said that he'd love to be Batman again. Cara, é tão bom, mano, rever o Michael Keaton realmente usando o traje de volta do Batman, velho. Eu tô achando que essa cena aqui deve ser do primeiro filme do Batman, na realidade. Deve ser o Batman 1989. O que é muito interessante, porque até agora só vai utilizar uma cena do Batman no retorno, né?
E é no caso a cena que ele tá, no caso, ali no escuro ali, e no caso ele é iluminado, né, pelo símbolo do bat-sinal, né? Que é aquela cena, cara, por mais que o pessoal fale que é clichê, é foda, mano, aquela cena lá. Aquela cena é incrível. He knows that Batman like no one else does. Batman. There's more than one Batman. Tá, chega, Esper. Já deu, já. A gente já entendeu o que é que você quer falar. And then we have Sasha Kaye. Bom, aqui no caso a gente tá com a Sasha Kaye, né? Que no caso vai ser a Supergirl. Ela tá no meio da produção com o pessoal aí. E, bom, provavelmente deve ser o momento que eles vão, no caso, ensinar ela a voar, né? Well, maybe you will need this. Ó, essa cena aqui é, na verdade, um bate-papo que ela e o diretor tiveram na época que ela tava pra poder descobrir se ela tinha ganhado o papel ou não. E esse negócio aqui tinha vazado pra gente, mostrando essa conversa inteira, eu acredito. E, cara, é muito legal a reação dela, velho, quando ela descobre que realmente ela vai ser a Supergirl. Supergirl. Eu ainda acho esse negócio muito esquisito, cara, a maneira como ela tá voando aqui. Eu não sei se por questão mesmo de segurança, por causa de ser a primeira vez que ela tá mexendo com um negócio de esquema de voo. Mas, assim, esse negócio de ficar com esses braços aí levantados aí, mano, eu achei muito esquisito. Porque se for assim no filme, cara, vai ficar parecendo meio que um Highlander. Só vai faltar mesmo os cabos aparecerem só, pra ficar exatamente igual. Every day is the coolest, most exciting thing for me. What's it like to fly? Hard. Piadinha, né, como pra poder dar uma aliviada no clima. Michael Shannon, playing Zod. Cara, eu tô muito ansioso pra ver esse cara voltando a fazer o Zod, velho. Tanto que tinha vazado pra gente até que ele, no caso, ele ia participar, parece que ia conversar até com o Barry Allen do Ezra Miller, velho. E parece que ele, no caso, ia ser o vilão desse universo aí, entendeu, e tal, porque como o Kal-El nunca veio pra Terra, a cara que veio no lugar, né, a Kara Zor-El, e ela, no caso, que enfrentaria os Zod, só que ela perderia a batalha, aí o Flash ficaria voltando no tempo toda hora pra poder tentar dar jeito de consertar essa linha do tempo e pedir uma forma de derrotar os Zod de uma vez por todas. Eu não sei, cara, é muito maluco esse roteiro que eu vi até agora. Did I forget someone? Gal Gadot, that's Wonder Woman. Eu não tô botando nenhuma fé, cara, que ela vai fazer uma participação realmente significativa no filme, velho. Eu queria muito que eles utilizassem realmente a ideia do Flashpoint, né? De ter a Terceira Guerra Mundial provocada por causa da Mulher Maravilha e do Aquaman, né? E aí, no caso, a Guerra dos Atlantes contra as Amazonas, tipo, meio que dá um fim na história da humanidade, quase, né? Ezra is playing two characters, he's playing original Barry and young Barry. There's another him who is coexisting in this time. Ó, pra quem não sabe, tá bom, esses brilhos aí que a gente vê nada, essas luzes piscando, é o que o pessoal dos efeitos especiais, depois na pós-produção, utiliza como referência para criar o efeito do Flash, tá? Se vocês pegarem o bastidores do Liga da Justiça do Zack Snyder, aquela cena que o Barry ele vai salvar a Iris West naquela cena em slow motion, você vê que quando ele corre, aquelas luzes se acendem, né? Umas luzes se acendem, que é o que eles usam para, no caso, iluminar ele e também dá uma sensação de que os raios estão iluminando a pele dele, né? Então é muito legal, cara, essa improvisação. Timeline and it's all gone wonky. We are presenting Justice League that is not the powerful Justice League that we all know. Eu tô mesmo na dúvida que Liga da Justiça que é essa que a gente não conhece, cara, porque eu não vi no 2017 uma Liga da Justiça de verdade realmente que fosse poderosa, e muito menos no Zack Snyder Justice League, aquela Liga da Justiça realmente lá não tá completamente unida ainda pra mim, tá? As Bruce Wayne said, it's like a retired vigilante, a half solar powered alien and two idiots. Good luck with that. There are superheroes. Olha, essa frase realmente tá me deixando meio curioso, porque assim, ela tá falando que existem versões suficientes de heróis pra poder emocionar a gente, principalmente de todas as gerações. Eu não espero nada menos, cara, do que ver a Michelle Pfeiffer aparecendo como Selina Kyle no filme, cara. Eu não espero menos do que isso. Também não ter, tipo, um Burt Ward da vida. Eu não sei se o Burt Ward tá vivo ainda, mas pelo menos o Burt Ward aparece sentado. Ou até fazer um efeito especial meio maluco do Adam West aparecendo pra gente como Batman. Eu não sei, cara, mas ou pra poder realmente emocionar todas as gerações, tem que fazer isso aí, entendeu? Tem que realmente enlouquecer no roteiro, vai, desse filme aqui. To pull the heartstrings of every generation in this film. I embrace the fact that these underdogs are going to save the world. This is like the most... Olha, eu não tô botando nenhuma fé, velho, nessa frase do Ezra Miller aqui, velho. Eu não tô botando nenhuma fé. Porque, assim, a gente já recebeu essa promessa tantas vezes. Não, esse é o projeto mais ambicioso de não sei o quê. E que vai realmente impressionar o pessoal de vez, sabe? Mas assim, cara, na maioria das vezes, quando isso acontecia, a gente só ficava mesmo, tipo, ah, legal, mano, ficou legal. Não me impressionou tanto, mas achei legal. Ou até, que lixo, né? Era normalmente sempre essas duas reações quando o povo falava alguma coisa dessa. Porque nem no Guerra Infinita e no Ultimato eles falavam essas coisas, velho. E realmente,
funcionou de uma forma muito boa, na verdade, né, cara? Vamos falar a verdade. O Ultimato e Guerra Infinita foram a melhor coisa que teve, na minha opinião, de super-heróis da Marvel na época, né? Hype beastly DC movie ever. It's gonna blow people's heads off. Eu duvido. Eu duvido bastante, Ezra. Mas vamos ver então onde esse negócio vai. Stop right there. I'm in. E essa foi a minha análise completa do vídeo promocional de The Flash. Olha, eu digo pra vocês uma coisa. Eu tô muito com o pé atrás pra poder ver esse filme agora. Mas assim, dependendo do que eles lançarem pra gente no trailer oficial, quando a gente finalmente decidirem lançar, né? Porque o filme já vai sair em junho desse ano. Então assim, dependendo do que eles lançarem pra gente nos trailers, eu vejo. Dependendo do caso, eu acho que eu vou segurar um pouquinho e vou esperar sair na HBO Max. Se tiver HBO Max até lá ainda, tá bom? Então é isso, meu povo. Muito obrigado a todos que viram esse dia aqui até o final. Se eu esqueci de analisar alguma coisa, por favor, você é mais bem-vindo de colocar nos comentários aqui embaixo, tá? Deixa o like pra você me avaliar meu conteúdo. Não esquece, se você for novo no canal, se inscreva aqui embaixo. Eu tento sempre postar vídeo quando posso. E eu gosto muito de trazer vídeo pra vocês, tá? Não esquece também de ativar o sininho pra sempre ser notificado quando eu postar um vídeo novo. E se você quiser um pequeno plus, recomendo bastante que você me siga no Instagram, porque lá eu aviso um dia de antecedência quando vai sair um vídeo novo, beleza? Então eu vejo vocês no próximo vídeo. Até lá, fique com Deus. Falou, valeu e tchau, tchau.